canção de Erinias. Dos gloriosos feitos de Otiqueros de Renania, um nobre e justo cavaleiro e sua valente batalha contra o dragão cuspidor de veneno. Muito já foi dito mais cedo que devemos encerrar por aqui. Agora, olharemos para trás e falaremos de Erinias, naqueles dias. Na época, Erinias tinha acabado de derrotar os príncipes de Beloacoi, Atrebates e Uiromanduoi e aceitado sua aliança. Então, os residentes daquelas terras sabiam da gentileza da Dama das Muitas Águas, submetendo-a ao seu governo com sinceridade. Para celebrar essa fidelidade e sabedoria, 8 dias de festas foram ordenados no castelo Aremori, com todos devendo ser tratados como convidados de honra. Naquele dia, um músico chegou, um emissário despachado pelo rei demônio de Capitólio, alegando ter uma mensagem para entregar. Ele veio sem servos ou guardas, apenas um único cavalo e faces, de ponta dourada, como símbolo de seu status. Todos os presentes ficaram profundamente incomodados, mas o emissário foi permitido falar por respeito por Erinias, a amada líder dos cavaleiros. Ao ver Erinias, o emissário primeiro desejou felicidade e fez uma reverência formal a ela, antes de explicar suas intenções. Eu represento o mais honrável e maior rei demônio, imperador de tudo, e envio meus cumprimentos à sua corte. Que sua raiva jamais destrua os poderes da razão. O rei Remus solicita 2 presentes como tributo legítimo. Primeiro, é água, pois a mais pura das águas pode lavar todos os pecados. O segundo é terra, pois a densa terra pode resistir à erosão iminente. O rei demônio espera que você e seu povo honrem o desejo dele. Caso ouse resistir, morte certamente será o futuro. A mensagem do emissário enfureceu o senhor Guilherme de Gelome, e ele sacou a espada sagrada Narbonais de sua bainha. Pare, seu fanfarrão! Fazer 10 ameaças nessa ocasião é um insulto a todo cavaleiro aqui. E se você pretende ameaçar minha senhora, não há necessidade de me segurar. Eu terei sua cabeça, senhor, em um único golpe. Mas os corajosos cavaleiros sacaram suas espadas, incluindo o cavaleiro Blancandan e seu cavaleiro compatriota, Marcile. Mas a sábia cavaleira Erinias deu uma ordem aos cavaleiros presentes. O emissário de Capitólio não deveria ser machucado. Por gentileza, diga ao rei demônio, grande emissário, que neste mundo inteiro, apenas um a quem nos ajoelharíamos. E essa é a benévola dama de todas as águas, Nossa Senhora, que carrega nossos pecados, a maior e mais honrada governante. Nenhum outro governante ou Deus pode ser mencionado com o mesmo fôlego, pois ela é a maior em bondade e a primeira em glória. Ao ouvir isso, o emissário do rei demônio falou novamente, dizendo isso perante todos que estavam reunidos. Antes que o rei demônio conquiste sua terra, ele enviará guerra, fome ou peste sobre vocês. Aqueles que já lutaram entre si receberão paz sob o único governante. E isso é sabedoria. Caso contrário, quem ficará de luto pelas águas fluindo sob nossas cabeças? E quem nos salvará em nosso momento de necessidade? De todos esses corajosos, quem se resgatou da ignorância e superstição? Quem ouve o grito dos fracos? As ordens do rei demônio são de boas intenções e vêm de piedade. Ele não deseja ver uma única pessoa cair nas águas. Ele gostaria que todos se salvassem.